Ora viva renovados de muito boa tarde, já está no ar a nossa rubrica que visa tirar os rappers do anonimato para um mundo estável. Hoje nós temos convidados especiais e eles farão questão de se apresentarem. Graciano Furious, Mano, eu sou Rastrano. Zé João Maneco. Príncipe Augusto. Então, como é de costume, a gente trazer alguns dreads da banda e fazedores de música. Hoje no nosso quadro picante nós temos surpresas. Acho que vocês estarão também a se perguntar o porquê que a gente trocou de local. Houve alguns constrangimentos lá no resort, então a gente teve que trocar para o Isabel Matuca. Vamos começar com o nosso dread dos Valentinos, a.k.a. Graciano Mandela. Começando com o nosso dread Graciano Mandela, nós temos aqui no nosso quadro picante, não um quadro picante, a gente não teve o privilégio de trazer o quadro picante, mas sim um telefone picante com a imagem do nosso dread que é Nelson Marley. Temos aqui o Nelson Marley. Graciano Mandela, o que é que tu tens a dizer consoante o dread de Nelson Marley, se tu conheces? Dás um xixi para ele ou um bom? Nelson Marley é meu dread, é desde a boa. Acompanho o trabalho dele. É um bom, é um bom. Não por ser meu dread, mas respeito mesmo o trabalho dele. Ok. Então, um dos dreads da banda que é Nelson Marley, pertencente também ao nosso quadro picante da nossa rubrica Volta da Fogueira, acabou de levar um bom pelo nosso dread que é Graciano Mandela. Agora vamos atacar o nosso dread Rostrana. O dread que lançou a sua mixtape bem há pouquinho. Temos aqui acho que esse dread mesmo vai levar bom, porque é um dread também bué quente. Temos aqui Ed Kelson. O que é que tu tens a dizer consoante os trabalhos feitos do nosso dread Ed Kelson, Rostrana? De Kelson, tropa, Yeah. Ele é como um irmão pra mim. Começamos a bombar juntos. Ele merece um bom pelos trabalhos feitos. Passou no Quadro Play de si. Ok, o nosso dread Ed Kelson acabou também de levar um bom pelo nosso dread que é Rostrano, um homem que soltou a sua mixtape bem há pouquinho. Agora vamos atacar o nosso dread Oséias Joel. Ele também, né? Não sei se conhece esse dread, já lhe ouviu, mas não sei. E até porque um dos membros do grupo dele está aqui e a cena mesmo tá quente, vai pegar pesado. Temos aqui Anselmo Spécio, que é assim chamado, faz parte do grupo Valentinos. Nosso boy José Joel, o que é que tu tens a dizer a respeito do nosso boy Anselmo? Consoante esse nega, nunca tinha visto antes. Não sei qual é o nível dele, estás a ver? Mas por ele estar na mesma liga e com o mesmo foco, eu dou um bom com motivo de motivação, estás a ver? Porque a gente está na mesma liga, estás a ver? Eu gostaria de ser apoiados, não só por pessoas que não fazem música, por músicos e tudo mais. E gostaria que isso seja recíproco, estás a ver? Então dou um bom. Ok, assim foram as palavras sábias do nosso dread José Joel também, que soltou o seu som bem a pouquinho, que é Solidão. A cena tá mesmo good. Correm lá nas redes sociais do nosso dread, chequem o mamo, sei que vocês vão curtir. Agora vamos pegar o nosso boy que vem do Monoá, tá aqui hoje conosco, que é Príncipe Augusto. Príncipe, Monengue, não corta essa parte, é Monengue. Temos aqui também um dread, fazedor de música da banda, a.k.a. Edney Toronto, pertencente ao grupo B-Swag. O que é que tu tens a dizer a esse dread? Tu que dropa ficha não tem como. Não tem como não lhe dar bom, é Moui. Um bom rapper não tem como, não tem explicação, olha o grupo, São mesmo niggas que dropam ficha aqui na banda, são niggas que não tem como. Então, dos 4 dreads mostrados aqui hoje na nossa rubrica Volta da Fogueira, que é o nosso quadro picante, levaram bons. É porque a cena mesmo
está indo bem. E eles também têm trabalhado e têm mostrado a fé, foco e muita determinação nessa estrada. Porque da vez passada, a Dre disse que se conhece mesmo, mas para se facar, mesmo se facar. Temos aqui agora, esse boy acho que vai levar mais um bom. Vamos começar com o nosso boy, voltando para o nosso boy, Graciano Mandela, Dre que parte, corações, é quem, Dom Juan. Estamos aqui, Leandro Tavares. O que é que tu tens a dizer a respeito a esse Dre de Leandro Tavares? Leandro Tavares. Uhum. Sinceramente não conheço. É- Não sei se tem um outro nome, Aham. mas sinceramente, não sei. Olha lá, então que te mostrei a imagem. Temos aqui Leandro Tavares. Produtor da X. Conheço ele. Uhum. Já gravei na produtora. Nunca cheguei a ouvir os sons dele. Uhum. Mas ele produz bem. Acho que é o motivo que ele vai fazer levar bom. É o motivo que vai fazer Senão levar bom, né? Os sons dele nunca ouvi, nunca cheguei a ouvir. Então, o nosso Dre de Graciano Mandela, ele disse que nunca chegou a ouvir o nosso Dre de Leandro Tavares, a.k.a. Prodenson da X, mas sim já chegou a curtir dos trabalhos dele, pela masterização e tudo mais. Agora vamos pegar, acho que o nosso boy Rostrana se sentiu assim um pouquinho constrangido, porque faz parte do grupo dele, não corta essa parte, e tens que filmar essa parte, sempre te aviso. Vamos pegar o nosso boy Rostrana, temos aqui o nosso boy Esmeraldo Cariata. Também faz parte da X. Acho que deve estar te perguntar se Esmeraldo Cariata é quem, né? Fala aqui. É da tua autoria, podes falar, você quem sabe. A Pimenta mesmo mambo. Nunca ouvi falar dele. Uhum. Também nunca cheguei a ouvir os projetos dele. Mas não dou um X, eu dou um bom porque pelo fato da foto dele estar aqui, o reconhecimento do trabalho dele. Isso. Ok, o nosso boi Rostrana acaba de dar um bom ao nosso Dre, que é Esmeraldo Cariata, que não se encontra aqui na província, mas sim numa outra província, fazendo lá a sua faculdade e a Benguela. E só para avisar também que essa cena aqui, há Dres pesados que estarão a assistir, então vocês têm que pegar mesmo pesado, né? Porque aquela cena está assim, Nada de Acho que depois vai chegar na tua vez, tem um Dre aqui mesmo, até tua irmã já me contou também. Voltando para o nosso Dre de Osé Joel, temos aqui a.k.a. um cota bom motivador e também Hilário S. Osé Joel, o que é que tu tens a dizer a esse Dre? Hilário S. Porra, é um nega muito visionário. Porra, é um muito trabalhador. E ele merece um bom. Merece mesmo um bom. Desejo forças a ele e sucesso. Ok, então o nosso Dre de Osé Joel dá um bom também ao nosso papoite da banda Hilário S. Não, ele não é o Dom Juan, mas sim um Dre de motivador e também tem motivado vários jovens aqui na banda. Então, one love. Agora, voltando para o nosso Dre de Mopoto, Príncipe Augusto, temos aqui também um Dre no nosso quadro picante, da nossa rubrica Volta da Fogueira. Acho que não sei se você está bem com ele. Tá vendo aquela. Depois metemos aquele no Maramone. Manuel Mutunda. O que é que tu tens a dizer a esse Dre? Acho que é meu vizinho. É o vizinho. Estamos sempre na banda junto. Não tenho muito a dizer sobre ele. Acho que já o canta bem, já ouvi um som dele numa atividade que estava se passando lá na vila. Eu vi lá dropar, o canta fixe. E então, dás um bom para ele, um X. Dou um bom para ele, estou bom para também. Não tenho nenhuma inimizade com ele logo do gênero, não tem, isso não existe. Não existe, né? Não existe. Então, Mila, me adoçaste só bué. Os Dre da final se conhecem, então numa boa. Então, assim terminamos com a nossa rubrica. Não terminamos com a nossa rubrica Volta da Fogueira, mas sim terminamos com os músicos, as imagens dos músicos que estavam aqui no quadro picante de hoje. Mas antes de nós partirmos para a reta final, os nossos Dre's
estarão aqui a fazer um free básico. Um free básico. Para nós ver o potencial de cada um. E ninguém pode fugir, não podem reclamar, porque da vez passada tem um puto que pulou. Tem um dread que pulou. E ele pensou que nós cortamos, lhe viram. É para mostrar o seu potencial, você está mesmo a trabalhar fixe, porque até quando estás em casa, tu pegas na lapiseira, vai escrever, porra, a inspiração é tanto. Então, para nós sentir também mesmo o teu potencial, que tu és um dread mesmo pesado, vamos começar de uma forma diferente com o nosso boy Rostrana. Vais fazer um freestyle colocando a palavra forte. Só mais forte. Sou fodido, você bem sabe. Quando eu paro, estou focado em fazer raço duro. Eu sou forte e eu tô nega, sabe que o nega é bué duro. O nosso boy Rostrana está assim um pouquinho tímido e acanhado, mas vão lhe ouvir. E nos comentários depois, há dreads que não te curte mesmo. Então vamos agora atacar o nosso boy Príncipe Augusto. Vamos fazer um free colocando palavra mono. Nego, sou duro e sou do mundo um. Bato aqui na city e todos sabem, porra, acho que eu sou fera. Tô aqui com cativa e meu trabalho é cativar. Nigga, tu brinca comigo. Bateu, guiri é tudo nosso. Agora vamos pegar o nosso boy Ozé Joel, que é Dread do Solidão. Vai fazer um free colocando aeroporto. Checa os negas do aeroporto. Estamos bem pausados ao beira-mar, isso é Porto. Fica calmo, nega. Encontra as barras, aqui só são barras divinas. Tô pausado com nega cativa, ele também do aeroporto. Checa o nega. É fresco? Pausado? Guiri foi, agora vamos pegar o nosso boy que é Graciano, vai colocando a banda dele também, Verde B. Eu furo. Tô pausado como os três, morrer a rera na beck. Eu sou do Verde B, mas a minha B. Os pés são mesmo assim. Nada a ver. Não tem nada a ver. Então, os nossos dreads. Filma aqui, Monengue. Terminamos com a nossa rubrica Volta da Fogueira. Espero que curtem da cena, porque esses são dreads pesados, são fazedores de música da nossa banda. Hoje tivemos convidados especiais. A gente não filmou no nosso sítio, na nossa zona de conforto, nossa zona de lazer e tudo mais. Hoje filmamos aqui no Isabel Matuca. Tivemos convidados especiais. Que é Graciano Mandela, Rostrana, Ozé Joel, Príncipe Augusto. Mas antes de nós partirmos já, para nós encerrar com tudo, eles vão deixar as suas páginas aqui no nosso canal, que é para vocês checarem os produtos deles lá nas redes sociais e tudo mais. Vamos começar com o nosso boy Graciano. Para quem quiser me seguir, conta oficial Graciano Mandela, minha página Graciano Fúrios. Estamos aqui. Teu boy Rostrana. Eu sou Rostrana em todas as plataformas. Ozé Joel. Para os seguidores interessados, é só a minha conta oficial do Facebook, é Ozé Joel. Ozé Joel Oficial, a minha página. E estou aberto para shows. Contato 948 17 65 47. Tudo nosso. More people. Sigam-me no Instagram, Príncipe Augusto. Facebook também, Príncipe Augusto. Fiquem atentos. Dentro em breve vou disponibilizar uma nova som intitulado Rick Ross, com participação do Tino Range. Vão curtir da cena, o mundo já está a ser trabalhado. Tudo nosso. Guiri, daqui eu vou ter o boy Isaac Paulo Cativa, a.k.a. Dom Juan. Tem um boy, ainda tem mais uma palavra. O boy aqui da próxima vez, você tem que meter gajos duros aí no telefone. Você tá me pessoas que eu conheço, você não dá. Eu não gostei. Mete o whip mesmo, porra, muito distante de mim. Da bala, meu telefone está a chamar, a gente vai fazer uma foto e tudo mais, FMJ, a Monene também.